E aí, galerinha, beleza? Hoje eu vou mostrar com o povo o link das redes sociais no canal de vocês, beleza? Vocês abrem o canal de vocês, ó, vem aqui perto na foto do perfil, beleza? Feito isso, vocês vêm aqui em personalizar canal, aperta em cima. Vocês vêm aqui em cima, ó, tem uma canetinha, aperta em cima, beleza? Bem facinho. Apertou em cima, pessoal, vai te mandar vir pra cá, ó. Vocês podem ver aqui, editar links. Beleza? Aperta aí. Aí vocês vão vir aqui, ó. Vocês podem ver que tem cinco opções. Posso pôr cinco links de cinco redes sociais. Feito isso aqui, ó. Mostra pra vocês, ó. Tem cinco. Já tem um da conta principal, entendeu? Então eu vou pôr mais link pra aparecer lá no telinha do canal, beleza? Aqui, ó. Vocês podem ver, é só apertar aqui, ó. E vai descendo até chegar em cinco links, beleza? Feito isso aí, ó. Vocês podem ver aí, tem cinco. É só escrever aí o nome que vocês querem que apareça lá pra vocês. Vou pôr aqui como se inscrever, Instagram. Beleza? Ó, só copiar o link. Beleza? Aí eu tô copiando o link. Se inscrever TikTok. Feito isso, pessoal, é só vir aqui, ó, em concluir. Concluir, vocês podem ver que já vai aparecer, ó. Apareceu aqui, ó. Vou fazer um teste no Instagram. Aí, pessoal, pode ver que do lado já apareceu, beleza? Espero que tenham gostado. Se inscreva, pessoal. Até a próxima. Beleza?